3, 1, partiu! Deixa a boa noite, uma boa vivência, se você não tu vai embora! Go, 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 go! Já partiram? Vamos agora ver o primeiro ponto de passagem. Bem, estamos agora no abastecimento dos 22 km e vamos ver o que é que está a passar no Campeonato Nacional de Endurance. Palpite do vencedor e do tempo. Do vencedor não consigo dar palpite entre 5 ou 6, entre o Luís Duarte, Bruno Coelho, Miguel Arsénio, Nelson Santos, Nuno Silva, Mário Elson, entre um desses vai ganhar e vai seguramente fazer menos de 10 horas. Já passaram o abastecimento de vida, os outros vão passar agora. Bora! Bom dia! Estamos a 10 km de abastecimento de vida. Como é que está? Muito mal. O que é que está a achar deste percurso? Muito difícil. É? Até agora é a parte mais fácil. Eu sei. Obrigada. Simpatia. Prova. Bem, estamos no abastecimento 74, à espera do primeiro classificado.